Lembro que a primeira aula, minha pergunta era como é que eu faço um login? Eu não estou entendendo, professor, como é que eu faço login? Ah, você não tem e-mail, não? Eu falei, não, não use e-mail. Ela, nossa, toda a turma rindo da minha casa. Assim. Então, realmente, eu fui do zero até conseguir tirar o diploma, né? Foi puxado para mim. Meu nome é Flávio Leão, eu nasci na cidade do Rio de Janeiro e eu vim para Brasília no ano de 1991. Atualmente, eu me considero mais brasiliense do que carioca. Eu estou morando atualmente no Cruzeiro Novo e tenho 49 anos. O meu nome artístico, Flávio Leão, foi um amigo meu de infância chamado Dredd, que colocou em mim porque eu tinha um cabelo grande. Naquela época eu tinha uma juba, né? E era aquele desenho do Lion Man. Que era do Jiraya, do Spectrum Man, dessa turma, né? Eu sempre fui músico, né? Eu sempre toquei numa banda, sempre essa banda começou a ter um certo tipo de sucesso, né? O que me levou a querer estudar música. Quando eu terminei o ensino médio, eu fiz economia, porque eu não acreditava que eu pudesse viver de música, mas aí foi muito importante. Que eu desisti de economia no segundo um ano, já falei que não. Eu prefiro ser um músico ruim que um economista bom. A história com música já começou muito antes, e o pai dele sempre ouvia muito, muito música. Então, o Flávio, desde criancinha, pequenininha, ouvia música. Então, isso já foi penetrando conscientemente e inconscientemente nele. Na minha infância eu pude ter uma infância bastante musical, porque meu pai sempre foi um grande apreciador de música. Sempre gostou de muita música clássica, ópera. Ele é até programador da Super Rádio Brasília, faz a programação de ópera. Isso, mal ou bem, sempre foi trabalhando o meu ouvido, né? Fazendo com que eu gostasse mais de música. Aí eu fiquei tocando, tocando, deslumbrado, né, com sucesso de banda e tocando à noite, dando aula. E eu falei, acho que eu nunca vou conseguir entrar numa universidade, né, esse mundo não é pra mim, né. Isso tudo mudou em 2008, com a lei da obrigatoriedade da música e com a própria, com a próprio surgimento da UAB-UNB, né, que abriu essa possibilidade. E realmente, assim, foi um milagre na minha vida. Houve muito estranhamento da minha parte por parte de todos faziam licenciatura em música, né? Pois como é que você vai tocar? É à distância, você não vai ver como é que toca, ninguém vai te dar aula não. Aí a gente via que era através das atividades, né? E dá-lhe atividade, tinha muito mais atividade do que esperado, né? A gente ficava era por conta das atividades. Achei que inclusive foi melhor do que eu pensava, porque exigia muito dele. Talvez mais que o presencial, pelo ritmo. Gente, mas como assim? Como música à distância, né? E todo mundo não acreditava, mas como é que você vai aprender? Como é que é isso? Música à distância, né? Então tinha esse. Pessoal estranhava bastante. Mas eu fui ver que era o que eu tinha que me virar para dar conta de tudo, né? Você não tinha que aprender no amor e é pela dor mesmo. Eu acho que o próprio curso obrigava ele a ser organizado, né? Quando eu entrei no curso de licenciatura em música à distância, eu tive que escolher entre aprender teclado ou violão. E para mim foi um grande desafio, porque eu sempre fui percussionista e baterista, e ali eu vi que eu tinha que ou tocar um ou outro, senão eu não ia conseguir me formar. E eu optei pelo teclado, porque ele é um instrumento mais percussivo, né? Que você tem mais o toque dos dedos e menos a coordenação fina de ter a fricção com as cordas. Mas para mim foi maravilhoso, isso abriu o meu leque até hoje na minha forma de trabalhar em turma, de tocar, melhorou meu ouvido. E eu sou muito grato por ter tido essa experiência, né, de ter melhorado como músico, como professor e como estudante. O ensino EAD, ele é muito desafiador, porque ele não é uma coisa que você vai presencial e vão te passar
as disciplinas mastigadas. Você tem que correr atrás da sua informação, você precisa correr atrás da sua autonomia. E o mais importante que eu acredito que no ensino EAD nos proporciona é a disciplina que a gente tem que ter para conseguir dar conta de tudo, né? Porque depende só da gente e muitas vezes isso é um problema, porque a gente não consegue se organizar. E o EAD não, ele te obriga a ter tudo isso, né? E isso você leva para toda a sua vida profissional. Se você é um profissional que você tem autonomia, disciplina e organização, você vai ser um profissional muito mais capacitado, né? Isso graças à EAD UNB eu pude adquirir dentro do curso. Eu lembro que tinha semestre que eu trabalhava de manhã na escola particular, de noite tocava, fazia escola de música, tinha 14 disciplinas para dar conta, né, durante o semestre. E sim, eu vi o que era disciplina na prática, de meio-dia a meio-dia, 10 é uma, de uma hora e uma e meia eu vou gravar outra coisa, de tal hora eu vou ler tal texto. E realmente, quando a gente quer alguma coisa, a gente se botar uma autonomia dentro disso, a gente consegue realizar. E isso é EAD proporciona demais para os estudantes. E aí, e a empolgação para a gravação, como é que tá? Vocês estão? Essa galera aqui é profissional, já estamos com uma gravação. Essa galera aí. Quando a gente pensou Baião de Dois, a gente ficou assim... A gente até tinha sugestões de alguns nomes, né? Mas como a gente fazia aquela mistura de forró, era ciranda, maracatu, coco, rock, aí a gente ficou, gente, mas é muito misturado, né? A gente tem que achar a nossa identidade. Mas aí a gente parou para... Não, a gente já achou a nossa identidade. Nossa identidade é essa mistura mesmo. E aí a gente pensou, ah, por que não Baião de Dois? Baião de Dois não é aquela mistura gostosa? Aquele arroz, aquele feijão, aquela carne, aqueles temperos. A nossa Baião de Dois é isso. É essa mistura, esse tempero, é a música com amor, com respeito, com empatia, com autonomia, com independência. Então, Baião de Dois significa muito pra gente e a gente é muito feliz com esse nome. Eu testemunho o que a música faz de milagroso na vida das pessoas. Tem vários casos aqui que são emocionantes compartilhar, né? Eu tenho um aluno aqui que nunca falou uma palavra e com a música ele começou a falar. A minha entrada na PAI ocorreu no ano de 2013. Eu me formei no ano de 2012, no final de 2013, já no primeiro concurso temporário eu entrei e comecei na escola de música, onde eu fui professor uma semana. Mas nesse período a minha amiga, colega Cacá Tassiano, me convidou para vir dar aula na PAI. E eu falei, ah, por que não, né? Eu tô na PAI há 21 anos e convidei ele para o trabalho, né? Falei, ah, vamos lá, acho que você vai gostar, não sei o quê. Eu já tinha convidado ele para uma outra banda minha. A gente estava com um baterista que não era, né, o cara. Aí a gente encontrou o Leão e falou assim, cara, bora. E ele achou a proposta muito legal da banda. Eu lembro quando ele entrou aqui finalmente, essa de joelhos, ele subiu de joelhos, ele disse que se conseguisse trabalhar aqui na PAI, ele ia, promessa feita, promessa cumprida, ia subir de joelhos. E vi no Facebook meninos subindo de joelhos, devia ter doído toda a vida. Foi uma farra, foi uma festa, eu juntei aqui com os meninos, vamos gente, vamos, pegamos tambores de maracatu, e fizemos um cortejo da chegada dele até subir aqui, onde é o lugar dele, aqui na bateria. E foi muito legal, porque foi muito emocionante, né? Ele chorava de um lado, os meninos choravam de outro. Quem estava de fora ficou assim, achou tudo incrível, né? Ficou maravilhado com a história, né? De ver aquilo, né? De tipo, poxa, como que pode, né? A pessoa quis tanto uma coisa... Tinha certeza que ia conseguir e tá aí, conseguiu. A minha experiência com a educação musical especial com minha prática, eu não sei nem qual que é a diferença, porque ela é, minha prática é só educação musical especial, que se transformou em musicoterapia, o que me fez aprender mais a estudar sobre os comportamentos e deficiência das pessoas, né? Porque aqui é isso, educação musical especial para pessoas com deficiência, é o que eu faço. No ano que eu entrei aqui, em 2013, eu pude somar isso, trazendo uma educação musical mais técnica, né? Onde os alunos pudessem se expressar e se comunicar mais de acordo com o que era pedido nas músicas.
Isso fez com que as apresentações ganhassem muita força e muito profissionalismo, visto que quando eu entrei tinha várias apresentações, mas a gente não ganhava cachê, não participava de projetos, de festivais, algo que foi mudando, né? Em 2015 gravamos CD, tivemos várias reportagens, matéria de jornal, já participamos de gravação em DVD, já tocamos no Clube dos Shows, hoje em dia a gente só toca com cachê. E eu falo que a coisa mais maravilhosa que eu posso fazer profissionalmente é dar cachê para essas pessoas que tocam na banda, né? Para os nossos artistas com deficiência. Eu acho que as pessoas com deficiência têm muito mais a ensinar a gente do que a gente a ensinar elas. Que a gente vive num mundo repleto de violência, repleto de corrupção, repleto de coisas que não trazem nada de positivo para a gente. Talvez se a gente pudesse aprender mais com as pessoas com deficiência no sentido de amor ao próximo, de empatia, a gente teria um mundo bem melhor. A graduação me ajudou em todos os aspectos da minha vida profissional, porque ela me deu subsídios que eu tivesse informações, referências e especificidades para lidar com diversos públicos na minha docência. Por exemplo, eu tive o enfrentamento de dar aula para pessoas com deficiência na PAI sem ter nenhuma informação prévia. Fui jogado no rio e tive que nadar sozinho. Mas graças a esses subsídios que eu tive no curso EAD UNB, eu posso levar isso para frente. E também posso dizer que hoje em dia eu atuo com psicoterapia, posso atuar em clínicas particulares, eu faço, já trabalhei em escola parque, eu vou. Hoje em dia eu faço trabalho voluntário na ABRACI, Associação Brasileira de Autismo, Comportamento e Intervenção. Pude vencer esse desafio, hoje em dia eu estou lá, assim, está dando certo o meu trabalho. E tudo isso eu levo para a vida também pessoal, né? Da turma UAB2 de Anápolis. Foi a segunda turma, né? Então era tudo muito novo, mas apesar disso, o pessoal sempre fez questão que tivesse tudo no polo. A influência da coordenadora, no caso a Mali, ela não é tudo, mas é 100%. Ela que vai fazer a diferença para quem está sendo, para o aluno que está sendo recebido pelo polo, né? Porque ele vendo que ele tem as condições, tem os equipamentos e tem os subsídios para poder estudar, ele com certeza vai render muito mais. Eu tive uma rede de apoio muito boa, né? Tive grande ajuda do meu amigo Paulinho Black Music, que era um ajudando o outro, né? A gente fazia muito o aprendizado colaborativo, que é uma das maiores características da UAB. E aqui em casa não foi diferente com meu pai, que sempre me ofereceu a estrutura, tudo que eu precisava para poder estudar nas horas que eu tinha, né? Sempre deixava o computador à vontade para poder estudar. Depois da graduação, ao ingressar na PAI, eu vi que eu precisava de mais informação, mais embasamento e subsídio, né? Para poder ser um profissional melhor para atender essa parte, né? Essas pessoas com deficiência. Aí, por causa disso, eu me especializei em educação inclusiva e atendimento educacional especializado, né? Mas eu não parei por aí, eu vi que o mestrado poderia abrir várias portas para mim. E eu tive a felicidade de fazer uma das primeiras dissertações na área da educação musical especial. Ela foi feita pelo IDA, Instituto de Artes do UNB. E foi muito gratificante essa experiência de poder levar a educação musical especial, que é uma modalidade, né? De ensino para o UNB, que muitas vezes a UNB não via essa parte dessa modalidade educacional, né? E hoje eu tenho como foco, da minha vida tudo, né? Entender mais sobre o autismo, né? Terapia ABA, tudo, dessensibilização sensorial, estudar isso. Eu estou até tomando coragem para enfrentar uma tese, né? Mas enfim, né? Que o conhecimento não morre, né? Ele sempre trabalha em si mesmo, né? Toda essa trajetória parece que foi para poder estimular e cuidar melhor do meu filho, né? Se eu entrei na educação musical especial, parece que eu estava esperando ser um pai melhor para poder
estimular, desenvolver meu filho, né? Trabalhar as habilidades, né? E realmente, graças a Deus, deu tudo certo, né? Porque super tá desenvolvendo, virando assim, só orgulho, tenho só orgulho dele, né? Parece que tudo virou uma coisa só na minha vida, minha profissão, minha vida pessoal, né? Pô, tô assim, tem que bater na minha mão, senão tá batendo. Tem que bater mais forte. A importância da música para as pessoas, eu vejo muito através do meu filho, né? Que a pessoa com autismo, ela tem problemas sensoriais auditivos, né? Isso impossibilita que elas tenham relações com o mundo normais, por exemplo, não pode sair de casa, não pode isso. O meu filho não, ele teve essa dessensibilização na aula de música com um ano. Passou quase 6 meses, né, da aula chorando. Depois que eu fui entender o que aconteceu, né? E também ele demorou, sei lá, uns 5 anos para conseguir cantar Tirei o Pau no Gato. Pau no gato, tô, mas o gato tô, não morreu. Aí você vê como os códigos do mundo são traduzidos pela música, né? E isso é a maior função também do musicoterapeuta. Codificar o nosso mundo, que é cheio de sons e ruídos, para uma coisa cognitivamente... é entendível, que todo mundo consiga mensurar o que está acontecendo, né? Isso eu vejo na prática com meu filho e também com os meus alunos, com as pessoas que eu atendo. Eu sou aluna do professor Flávio. Eu amo música, sou apaixonada por música. O professor me ensinou a tocar triângulo, foi difícil. Não é fácil, não. E também a Meia Lua. E essa banda apareceu na minha vida. Com meu filho foi o momento que começou a não falar, né? A gente via a necessidade das terapias, tudo. Foi quando começou a terapia. E eu pude intervindo com a música nesse processo, né? Esse processo de codificar os sons, codificar o barulho. É um processo de entendimento do músico. Do músico não, entendimento do mundo. A música te faz entender o mundo, né? E com ele não foi diferente. Eu fui ver que a cada momento ele ia entendendo melhor as coisas, ele ia respondendo melhor e participando de forma cada vez mais assertiva, né? E poder transformar esse mundo dele numa realidade palpável, né? Que as pessoas esperam, não tem preço pra mim, assim. Estudar na UAB foi o diferencial em toda a minha vida, que eu aprendi realmente que é ter disciplina e é ser disciplinado, né? E ver que a gente é capaz de tudo que a gente quer na nossa vida. Basta a gente ter disciplina, força de vontade e motivação. O que depois eu de me formar, eu tirei de letra para passar em concursos públicos, né? Passei em 5, 6, sem dificuldade, porque eu já sabia o que era ter a disciplina de estudo. Educação à distância é o nosso sonho realizado, é a nossa ferramenta que tem em mãos para a gente poder melhorar de vida, transformar nossas vidas, e outra é de graça, é democrática, a gente pode trabalhar, a gente pode fazer isso no horário que for, só depende da gente. E nada melhor do que só depender de nós mesmos para ir atrás daquilo que a gente acredita, né? Então a UAB realmente é a porta aberta em nossas vidas, né? Basta a gente querer e abrir essa porta que está tudo lá esperando a gente. Agora é com vocês, Baião de Dois. É Baião de Dois. É feijão com arroz. Bateria e piano. E qual é que ele toca melhor? Bateria. Verdade. Muito amor de recheio pra acalmar seu corpo.
coração é baião de dois. É feijão com arroz. É baião de dois. E deixe a tristeza pra depois. É baião de dois. Baião de dois, é feijão com arroz. É baião de dois. E deixe a tristeza pra depois. É baião de dois.